Boa tarde e bem-vindos ao Casino de Vila Moura, onde já nos encontramos para disputar o segundo dia desta quinta etapa da Solverde Poker Season 2017. A grande novidade de ontem foi o regresso do vídeo e da fotografia aos torneios de póquer em Portugal e no final do dia, para além de uma galeria bem recheada, tivemos também uma stack bem recheada à frente de Carlos Marcos. O Carlos tem perto de 200 mil fichas, 198 mil fichas e 800, e teve um dia muito, muito bom. Esteve quase sempre em ação e sempre que esteve as coisas correram bem para o seu lado. O Carlos é o chip leader e no pódio tem ainda a companhia do Rui Bouquet, jogador com quem falámos ontem, que tem 110 mil fichas, e em terceiro lugar está o Marco Almeida com 106.675 fichas. Há stacks muito interessantes, a jogabilidade ainda é bastante grande e hoje ainda podemos contar com algumas adições ao field, porque o período de late registration só fechará pelas 16 horas, ou seja, no final do primeiro nível jogado, que terá uma hora, depois temos ali um pequeno intervalo. Por isso, quem estiver aqui por perto de Vila Moura e quiser vir jogar, já sabe que tem ainda pelo menos mais uma hora depois do torneio começar. Quem não quiser jogar um main event, mas ainda assim quiser jogar póquer ao vivo, pelas 22 horas vai-se realizar um torneio Second Chance também, aqui no Salão Miralago do Casino de Vila Moura. Nós vamos estar por cá para levar até vós toda a ação, agora com mais condimento ainda, por isso já sabem, se não vierem jogar, podem acompanhar toda a ação no Live Report da Poker News.